Oi, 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 sejam todos bem-vindas e todas bem-vindas. Chegamos à nossa 8ª aula. Eu sou Doroteia Ferreira, professora do Centro Cultural do Bom Jardim. Esse é o nosso curso básico de dança, certo? Hoje a gente vai trabalhar o lado direito e o lado esquerdo, certo? Vamos relembrar as aulas passadas, algumas aulas. Uma aula a gente trabalhou lateralidade, certo? A lateralidade que a gente trabalhou, lembra que foi a ocular, a auditiva e a motor. Motor que vem do nosso corpo, certo? E a outra aula a gente perguntou o porquê que eu gosto de dançar, certo? E nessa aula a gente vai trabalhar aprendendo, se dedicando, conhecendo, pesquisando o nosso lado direito e o lado, nosso lado esquerdo. Porque toda aula de dança a tia fala, direita não, é esquerda não. Não é pra trás, não é pra frente, é direita e esquerda, certo? Quem é que tá na minha direita, quem é que tá na minha esquerda, certo? Tá. Direita é pra lá, esquerda é pra cá. Ou vocês vão com o seu contrário, certo? Ó, se eu tô aqui, eu tô igual a vocês. A direita de vocês é essa, a esquerda é essa. Por que se eu vou dizer que essa é a minha direita? Porque eu estou do lado contrário de vocês, certo? Eu estou na frente de vocês. Ó, direita, esquerda. Eu vou estar igual a vocês se eu ficar de costas, certo? Ó, direita, esquerda, certo? Aí, eu trouxe essas bolinhas, ó. A vermelha, ela é a direita. A branca, ela é a esquerda. Que também pode ser fita para você entender com a tia e pra gente trabalhar na aula o lado direito e o lado esquerdo, certo? Eu vou fazer um furinho aqui, colocar o meu dedinho, lembrando que é o lado direito e o lado esquerdo. Lado direito e lado esquerdo, certo? Direito, esquerdo, certo? Lado direito e esquerdo, certo? Pronto. Aí, a gente vai ficar em pé, certo? A gente tava sentado. Ó, lembrando que esse é o meu lado direito. Esquerda. A gente vai continuar com as bolinhas na mão pra gente dar uma aquecida. E vocês prestarem atenção do lado direito e do lado esquerdo. Só vai ser igual de vocês se eu ficar de costas, certo? Direito, esquerdo. Certo? Tá, voltei. Ó, coloca lá a mãozinha pra frente. Direita em cima, esquerda embaixo. Troquei. Quem é que tá em cima? Quem é que tá embaixo? Quem foi pro lado? Quem foi pra cima? Quem voltou? Essa é a direita. Essa é a esquerda. Direita, esquerda embaixo. Direita, esquerda em cima. Quem foi pro lado? Quem desceu? Quem subiu? E direita? Desceu? Subiu. Quem tá parado? Quem abriu? Certo? Abraçou, dá aquela abraçada. Quando a gente abraça, a gente trabalha o braço direito, esquerdo. Tá, a gente vai lá pensar no pé direito, mão direita e mão esquerda e pé esquerdo, certo? A gente vai dar uma mexida com os dois, certo? Ó, direita, esquerda. Direita, esquerda. Vou fazer duas de um lado e duas do outro, certo? Ó. Vou fazer esquerda, esquerda, direita, direita, certo? Frente.
Agora eu vou trabalhar os dois ao mesmo tempo, direita e esquerda, certo? Aí agora é mais a questão de a gente estar treinando em casa, certo? A questão do lado direito, lado esquerdo, certo? Lembrando, direito, esquerdo, direita, esquerda. Vou fazer de costas, certo? Agora pra ficar igual a vocês. Direita, esquerda, direita, esquerda, direita, esquerda, direita, esquerda, direita, esquerda, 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 direita, esquerda, esquerda, direita. Isso não, também é importante para qualquer atividade que você vai fazer. Não só na aula de dança, certo? Isso é pra vida. É questão de trabalhar o lado direito e o lado esquerdo, certo? Aí, você vai continuar com as bolinhas, certo? O que, que eu vou precisar de vocês agora, certo? Eu vou precisar de 3, 6, 9 papéis. Que você pode fazer círculo no chão com o giz. Ou pode ser com fita, ou pode ser na própria cerâmica, pode ser um papel usado, certo? Porque era um caderno velho que eu tinha. Aí você vai colocar, ó, 3 fileiras, certo? Ó, e cada fileira 3, 6, 9. Aí nessa atividade o papai e a mamãe vai ter que ajudar, certo? É uma atividade muito legal pra gente ainda trabalhar esquerda, direita, trás, lado, frente, certo? Direita, esquerda, frente, lado, trás, estátua, certo? Trabalha com o irmãozinho, com a irmãzinha mais nova, com a irmã mais velha, certo? Questão do comando, então você liga lá, continua com a voz da tia, trabalhando direita e esquerda, que eu vou estar falando aqui, certo? Ó, entrei no jogo. Eu vou falar. Centraliza, lembra que centralizar você tá no meio, certo? Frente. Direita, esquerda, esquerda, trás, trás, e direita, e frente, frente, trás, direita, esquerda, esquerda e frente, direita, direita, e esquerda, atrás, olha aí, e direita, e frente, esquerda. Esquerda e se você quiser colocar outro papelzinho, você coloca lá, certo? Fique 3, 6, 9, 12, tá bom? Aí, ó, direita, esquerda, esquerda e frente, direita, direita e atrás. Tá lá, certo? Ok? Essa é a atividade que a gente trabalhou. A questão da direita e esquerda, certo? Aí, só relembrando, o 3, 6, 9 papéis no chão, certo? Você pode fazer o círculo, você pode fazer um triângulo, pode fazer um coração, certo? É preciso de uma pessoa para ajudar você nessa atividade, que é muito importante na sua idade, certo? Aí, a gente trabalhou. Direita, esquerda, direita, esquerda, certo? Direita, esquerda, ok? Essa é uma atividade que vamos trabalhar juntas, certo? Qualquer dúvida, eu estou aqui, certo? Para ajudar vocês nessa atividade, certo? Para quando for na próxima aula a gente entrar já com outras atividades que complementa essa que foi feita hoje, certo? Um grande abraço, se cuidem, certo? E nosso encontro é na 9ª aula, certo? Um grande beijo.